Fala galera, Marcos na área, beleza? Começando aqui mais um vídeo de Leste. E bom, tropa, começando um novo servidorzinho aqui, galera. Lembra que eu trouxe o servidor, aqueles modos sangrento, tá, tropa? Vou explicar pra vocês como que funciona, tá? Tem uma forma aqui que eu acabei de aprender, galera. Essas formas aqui, tropa, você vai procurando na rua e também as formas que, conforme você vai achando as coisas na rua, você vai aprendendo as formas, tá? Cada fórmula, galera, que você aprende, ela vai subindo um nível aqui, tá? Já vou mostrar pra vocês também essa questão do nível ali, tá, tropa? Como que você faz pra subir esse nível, viu? Pra quem joga solo, galera, no máximo duo ou squad ali, esse tipo de servidor aqui, galera, é o melhor tipo de servidor pra você jogar, tá? Se você também não tem o planador, Petrinos, que é outra coisa muito top, ó. Tô aprendendo uma fórmula que vou explicar pra você primeiro, ó. Tá vendo aqui, galera? A minha pontuação, ó, em contribuição, tá 10.90, né? Agora eu vou aprender a fórmula e vocês vão ver que vai mudar aquilo lá, ó. Aprendi a forma da rua, tá? Qualquer fórmula. Olha lá, tá vendo? Já mudou pra 16 e 15. E também já liberou aqui, né? As pedras pra mim resgatar, tá, galera? Ali embaixo, conforme você vai subindo o nível, libera também aquelas coisas ali embaixo, ó. Você pode pegar uma famas no início do servidor, galera. Você pega uma famas. Você não precisa aprender, ó. Achei outra formulazinha já, tá? Já vou aprender ela aqui também. Então você ganha ali 450 estilo, galera. Que é uma coisa muito top. Se não me engano, é 7.500 de pedra que você ganha. 1.750 de peça. Depois mais 1.800 ou 2.800, se não me engano, você ganha também. Bom, galera, tava de noite, tropa, eu não quis esperar, eu não quis gravar de noite, eu esperei amanhecer. Só que enquanto amanheceu, eu fiz a minha base aqui rapidinho, tropa, pra poder já guardar minhas coisas, tá, galera? É ruim ficar gravando de noite, tropa, aqui, minha bancada já tá intermediária, tropa. Só que aquilo você não consegue avançar a bancada, intermediar a bancada, enfim, avançar a bancada no modo, como se fosse no modo padrão aí, tá? Aqui você vai avançando a bancada, galera, conforme vai subindo, você vai aprendendo as formas, tá? Tá vendo esse pontuação aqui em cima, galera, essa porcentagem? Tá ali, tá 65%, né? Então, galera, quando ela preencher, aquela pontuação lá é essa barrinha aqui, ó. Tá branquinha. Quando ela mudar a civilização, galera, vou mostrar pra vocês quando for mudar aqui, pra vocês entenderem, tá? E aqui também, galera, na bancada tem todas as formas do jogo praticamente, tá, galera? Aqui você vai aprender C4, roupa de steel, mola, cano, você vai aprender todas as formas, tá? É por isso que eu falo pra vocês, galera, pra quem joga solo, esse é o melhor tipo de servidor. Por quê? Você não precisa ficar fazendo cartão pra você achar a fórmula das coisas, tá? Aqui você consegue a fórmula de tudo, tropa. É só você triturar tudo, bem. Não guarda nada na sua base até você aprender todas as fórmulas, tá? Você não precisa procurar C4, você não precisa procurar dinamite, não precisa procurar roupa de ferro, roupa de steel. Você não precisa procurar nada disso, tá? Vai ter tudo na bancada. Você vai ser obrigado, tá? A aprender essas coisas. Querendo ou não, você vai aprender ela de qualquer forma, tá? Vou colocar aqui minhas formas já funcionando, galera. Lembrando, a primeira civilização você não consegue avançar a bancada e também não consegue upar a sua base pra pedra, pra ferro, tá, galera? Então as bases todas que você encontrar no servidor vai estar de pedra, tá? Não vai estar de ferro. Se você triturar as coisas também, você vai perceber que você não vai vir steel, vai vir somente as peças, né? Ou então o ferro. Steel você não vai conseguir pegar. Bom, galera, eu vi um carinha morrendo aqui pro cara do espinho. Ah, ali, ó, voltou, ó. O cara do zumbi do espinho tá ainda atrás dele, ó. Ah, tá lá dentro, tá lá dentro, ó. Boa. Bate. Será que ele subiu aqui? Eu não vi. Ô, zumbi infeliz, sai daqui, zumbi. Mas não é possível. Olha isso, galera. Ah, mas não é possível, tropa. Meu Deus do céu, galera. Não. Acelera, bem. Acelera. O quê? Ah, toma. Pronto, agora o zumbi escala também. Ah, tá explicado. Meu Deus do céu, viu? Mas já vai de ban também. Esse é o famoso textura, tá, galera? Que é o hack, né? Eles falam que não é... Até eu falava que não era hacker, mas é hacker a mesma coisa, né, galera? Se você não joga com essa bosta aí, você não atravessa as coisas, né? Bom, já mostrei o ID dele pra vocês ali, tá, galera? Mas eu mandei o vídeo dele direto lá pra empresa. Ó, galera, mudou a civilização aqui, tá vendo? Agora eu já vou conseguir aprender a forma da bomba óleo. Já, a minha bancada já fica avançada aqui, tá, galera? Eu só tenho que aprender essas formas que tá aqui, ó. Já vou começar a aprender aqui logo. E é bom que você junta bastante peça, viu, Platinum? Você vai usar muita peça aqui, galera, muita mesmo. A minha base mesmo aqui, triturei tudo que tinha de metal, galera. Tudo que dá peça, triturei tudo. Aí, ó, já aprendi a forma da bomba óleo. Essas munição também você aprende, né? No caso, agora já vem aprendido, não sei porquê, depois da atualização que teve aí. Mas você aprende tudo ali, tá, galera? Aí, ó, aprendendo as formas. Acabou minhas peças, meu Deus do céu. Bom, a gente já tem bomba pra raidar. É, como eu tava falando pra vocês, galera, aquele platino ali que me matou, ele é aquele negócio de hack, tá, galera? Que é o textura que eles falam, né? O famoso data. Já mandei o vídeo direto lá pra empresa, tá, galera? Já me responderam também, que em breve já vai começar a dar ban nesses povos aí também. E é ban permanente, tá, galera? Não vai mais dar ban negócio de 7 dias, não. Eu falei que eles estão tomando ban de 7 dias. 7 dias depois a pessoa volta com o mesmo tipo de hack, né? O mesmo tipo de porcaria aí. E aí falou que vai dar um jeito isso daí. Em breve, tá, galera? Ele vai fazer uma resposta aí pros jogadores que jogam certo, tá bom? E aquele platino aí pode ter certeza, galera. Vai ser mais um que vai correr lá no Facebook. Olha, gente, me ajudem. Tomei ban sem usar nada, né? Sempre é assim, né, galera? Não usa nada. Só um hackzinho só, né? Mas não usei nada, não.
Aí tá bom, já já ele toma o famoso dele. Oxi, não dá pra colocar gabinete? Mas não tem gabinete lá de fora. Bom, eu vou pegar o loot aqui logo. Eu tô usando um pouco de bomba a mais, né? Bom, galera, então no início do servidor, tropa, nesse tipo de servidor aqui, ó, o que você vai focar? Você vai fazer a sua base ali. E pelo amor de Deus, Platinos, não deixa só uma parede na sua base não, Platinos. Porque no início do servidor não dá pra você raidar com bomba óleo. Por quê? Você não tem bomba óleo. Porém, se tiver um clã no servidor, cada um deles resgata uma bomba óleo. São 10 pessoas no clã. São 10 bomba óleo, Platinovski. Então ele vai resgatar, cada um resgata a sua bomba óleo e vai lá e raida a sua base, tá? Então deixa pelo menos duas ou três paredes aí na sua base, tá bom? E tem a marreta também, que dá pra raidar pela marreta, né? Se tiver um squad ou até uma duo ali, consegue te raidar muito fácil, Platinovski. Principalmente se você tiver solo, né? Se você for, e também se for só uma parede, não dá nem tempo pra você dar liberação, você já perdeu a base, né, Platinovski? As forjas. Opa, tem coisinha boa até, ó. Os caras deixam tudo. É, as forjas queimando, galera. Só que depois ele pega e sai, né? Deixa as forjas queimando com ferro, aí sai do jogo. Na hora que virar a civilização, eles voltam pro servidor, vai lá e upa, pega o ferro da forja e upa pra base pra pedra, né? Pra ferro. Só que o problema dele é que eles esquecem que o Alpha tá no servidor, né, Ben? Aí o Alpha já raida, já fica na frente da base esperando. Mudou a civilização, já tô com as bombas na mão, Ben. Aí, galera, consegui colocar o gabinete aqui? Não tinha gabinete lá de fora. Acho que é a parede, o teto ali que ficou bugado, tropa. Mas vou ir pra logo isso daqui. Vou pegar as coisas fora já. Vou só ir pra tudo isso aqui, tropa. Quer ver o gabinete? Não. Ah, aqui o gabinete. Boa. Quase que eu quero, tropa. Mas quase, bem. Aproveitar que sobrou bomba, galera. Vou raidar aquela outra base da frente ali também, ó. Deixa eu ir pra logo isso daqui. Tem mais alguma coisa que eu preciso? Não, não. Tem nada. Pronto. Vamos raidar aquela outra ali também. Tá aqui pertinho. Também deve ser alguém que joga junto, né? Aí quiseram jogar cada um numa base separada, né, tropa? Eles vão embora, velho. Acelera, Platinovski. Vai pulando igual a gazela aqui, Platino. Galera, lembrando também, pra quem não é inscrito no canal, já se inscreve, tá, galera? Estamos chegando aí à marca dos 48k, galera. Quero agradecer muito a vocês pelo carinho de vocês, tá bom? Guafa ama todos vocês. Ah, vamos! E também desejar um ótimo final de semana pra todo mundo aí, bem. Pra você, pra sua família e pros seus amigos, Platinovski. Ah, vamos! Fazer logo o gabinete aqui, né, bem? Acho que essa daqui tem três coisas de fora, galera. Se não me engano, tem três, né? Essa ali, ó. E tá bem pertinho. Ah, vamos! Essa acho que eu não vou conseguir colocar a gabinete, não. Boa, gabinete, mas não tem nada aqui dentro também. Nossa senhora, gastei bomba à toa. Ah, bamba! Platina, essa base é minha, velho. Aí, ó, não consegui colocar gabinete. Resumindo, a base não é minha, né? Mas eu vou raidar ali fora, galera. Tem umas bombas aqui ainda. Tem uma marreta também, acho que tem lá na base que eu acabei de whipar ali do lado. Vou pegar a marreta lá e vou raidar esses gabinetes lá de fora. E vou whipar essa base aqui, tropa. Se eu deixar o cara capaz de voltar pro servidor aqui e fazer a base no mesmo lugar, né? E eu não... Eu tô, lá onde eu tô lá, galera, é um Jarvan, né? Eu tô pensando em fazer minha base aqui nesse lugar. Quero usar aquela base bunker, né, tropa? Aquela base bunker lá, galera, pra mim até agora tá sendo uma das melhores, né? E se não raidar com hack, galera, pra raidar com player normal, o cara tá lascado. Ah, bamba! Aquele modelo de base lá, galera, aquela bunker que eu trouxe pra vocês, né, com os três tetos ali na fundação. Galera, aquela base lá, se não for hack, tropa, pode ter certeza que ela vai aguentar até o final do servidor, tropa. Ó, raidando aqui com a marreta, o último gabinete lá de fora. Aí eu já vou conseguir colocar na minha dentro da base, vamos limpar ela logo, levar esse lixo pra cá. Tá me enrolando demais já. Beleza, limpando tudo. Tá correndo, galera, são quase 10 horas da noite, né, o jogo vai entrar em manutenção. E aí já sabe, né, Ben, se ficar por aqui, galera, não é que voltar, passar alguém aqui, eu tô lascado, né, vai acordar na praia, Ben. Vai perder todo o loot, então vamos acelerar, levar esse loot pra base e esperar voltar da atualização. Bom, galera, o jogo voltou da atualização, né, eu vim aqui fazer cartão aqui na... Na nuclear, na verdade. Ó, o platinho dormindo aqui no chão, galera, ó, tá vendo? Nossa senhora, meu Deus do céu. Meu Deus, tropa. Mais um que esqueceu da atualização, ó. Muito obrigado pelo loot, pessoal. Morre logo, pelo amor de Deus. Morre, morre, vai, vai, vai. Nossa, eu vou resgatar tudo aqui, galera. E tem mais um no repórter, galera. Acho que tem mais um cara aqui. Eles vieram fazer o cartão, ó. Esqueceram que o jogo ia entrar em manutenção. Lembrando pra vocês, galera, que esse jogo foi gravado na quarta-feira, tá, tropa? Um dia de manutenção aí, tá bom? É sempre bom, galera, você jogar esse jogo assim, é no dia de manutenção, porque você pode esperar, galera, pode ter certeza. Você fica rodando no jogo, uma hora ou outra, e você sempre vai achar alguém, galera, que tá... que se desconecta, né, galera, com loot na mochila, porque pensa que vai dar tempo, né? Isso sem falar que, às vezes, o jogo entra em manutenção sem avisar ninguém antes, né, do horário. Eu tô com a minha outra conta, galera, tá ali dentro da sala, tá aqui na nuclear, na parte de baixo aqui, tá bom? Beleza, vamos fazer o cartãozinho aqui rapidinho, galera, colocar o resistor. Não sei se vai dar tempo, né? Pronto, vamos fazer o cartão aqui rapidinho, pegar as coisas. Tem um cartão azul aqui dentro que eu já vi. Ó, outro dormindo aqui. Ó, com arma na mão, use. Nossa senhora, tropa. Ué, mas ele tá com a Uzi na mão. Ué, SMG, eu acho que é uma SMG ou fama, sei lá. Ó lá, ele tá com a arma na mão, tropa. Bom, agora eu peguei, né? Mas tava mostrando, parecia que ele tava com a Uzi na mão. Pronto, eu vou já encher a mochila, galera. Aqui, eu só quero pegar pelo menos o cartão. Eu posso jogar fora aqui, madeira. Essa 12 eu não vou jogar fora, não. Pronto.
Tem algumas coisas que você consegue pegar porque já tem na mochila, né? Aí não tem a quantidade, meio que fecha um quadradinho. Aí você consegue pegar até fechar o quadradinho completo, né, tropa? Tá, vambora, galera. Vamos acelerar, porque... Aí, agora não consigo passar nessa porta. Meu Deus do céu, sai, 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 sai! Vamos ver, vai acabar o resistor, eu coloquei só 15. Boa, consegui. Vou levar esse vídeo pra base, depois eu volto pra buscar o resto. Tem que sair correndo, tropa. Correndo mesmo. Acelera, velho. Vamos ver, voltei de pegar o resto do loot já. Espero que ninguém tenha logado ainda, né? Esses caras vão ficar com muita raiva na hora que eles logar, galera. Meu Deus. Capaz dos caras nem logar também, né, tropa? E o ruim é que quando a pessoa loga, né, desloga que entra manutenção, aí quando vai entrar no jogo, ainda tem o pacote de atualização pra poder baixar, né? Pacote de skin. E enquanto não baixar, não entra no jogo, né, galera? E sem falar que às vezes buga, né? Você coloca pra atualizar, aí aparece a mensagem lá. Não é possível terminar a atualização, né? E aí você tem que voltar pro jogo e ficar tentando. Então é isso, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Continua amanhã. Se inscreve no canal. Valeu e fui!